A Sunaika Bruna fez um preenchimento labial, mas não gostou nada do resultado. Ela disse que não repetiria o processo porque queria uma coisa mais natural. Sunaika também revelou que depois dessa, não faria outro procedimento estético no rosto de tão arrependida que ficou. Confira. Gente, vou ser bem sincera com vocês. Eu não gostei do resultado. Não era esse o resultado que eu esperava ter. Eu coloquei só pra poder ficar proporcional o lábio de cima com o lábio de baixo, só que ficou muito grande. Então, eu não gostei e agora é esperar. Essa pergunta também eu recebi bastante e não, eu não pretendo fazer mais procedimento estético. Acho que a boca, assim, foi pra me acordar, sabe? Que eu queria fazer, fiz e ficou muito grande e eu acabei arrependendo. Então, eu não quero mais fazer procedimento estético. Eu ia tirar o preenchimento labial. Só que quando eu vi como que é retirado, porque é assim... Se aplica a enzima para a enzima poder dissolver o ácido hialurônico, porque preenchimento é o ácido, né? Eu não quis, porque assim, ele vai sair, né? Vai demorar uns meses, mas ele vai sair, não vai ficar desse jeito. E eu não quero sentir dor, porque eu senti tanta dor nessa boca que vocês não têm noção. Eu não conseguia nem comer direito, porque quando eu comia, ia mastigar assim, doía bastante, sabe? Enquanto isso, a galera da Bragman convidou o Aruan Félix para um vídeo de perguntas e respostas. Uma das perguntas foi por que o Aruan saiu do grupo, e o Edu Koff contou que não houve nenhuma treta entre eles, mas também disse que Aruan saiu xingando todo mundo da casa na época. Confira o trash. Sua pergunta mudou, Aruan, e a pergunta é: teve treta com o Aruan ou ele saiu meio do nada assim? Fala a verdade, por favor. Ó, o que eu me lembro. Vou falar o que eu me lembro. Não tratamos com o Aruan, não teve briga com o Aruan, só ele que saiu xingando geral, sem motivo algum. Xingando geral? Não, peraí. No último dia ele foi embora xingando os outros. Fala, fala a verdade. Ó, não. Ele me xingou. Eu não vou falar entre os dois envolvidos aqui. Eu tava lá embaixo na cozinha gravando um vídeo de milkshake com o Portuga, provando milkshake. Do nada desce um cara lá embaixo, tal de Aruan Félix, sai pro cara do Portuga e falou: tô vazando, seu trouxa. Fica aí fazendo vídeo de milkshake, seu idiota. Tinha que reconstituir a cena do crime. Ele desceu duas vezes. Ele chegou, abriu a porta, olhou lá dentro e fez assim. Lamentável. Fechou a porta, voltou lá pra cima, pegou a mala e daí falou: agora temos uma oportunidade de perguntar o porquê que você não gostava do Portugal. O que que tinha? Ele era fedido? Ele não era mais fedido, né? Agora, tá vendo? Por isso que agora eu tô me dando bem com ele. Não, o que aconteceu? O que aconteceu? Qual que é o rage? Era por causa daquilo? De cabelo loiro? Cabelo loiro? Futebol? Vou explicar sem tentar explanar. Tinha uma pessoa que o Portuga estava tipo de conversinha, mas aí não é novidade, porque o Portuga conversa com todos, então tem como adivinhar qual que ele gosta, qual que ele não gosta. E aí o que aconteceu? Parece que enquanto o Portuga estava de conversinha, o Portuga foi meio lento e o Aruan foi lá e... Eita! E aí rolou esse desentendimento. Você depila a perna então, cara? Não, ele rala. Eu não entendi ainda. Vou falar no vídeo dele pra não relembrar. Ah, mas essa mina aí, pode falar agora? Eu não peguei ela. Então por que ele tinha treta? Então, eu não entendi. Eu também não sei por que ele tinha... Eu não peguei, eu não dormi e hoje ela tá por aí. Em algum lugar, em algum canal. Pegando alguém aí também. Ei! Que isso? A força. Caraca! Isso é uma da bosta. Tá, mas o que aconteceu foi o quê? O Aruan saiu de casa meio que com os ânimos meio... A flor da pele. A gente ficou sem entender do Lufas. A gente não entendeu nada. E ele não explicou. Continua sem explicar. Então aqui está o momento, eu acho. Pra explicar tudo? Eu alcancei. Não queria mais fazer vídeo. Fazia vídeo quando eu queria. Achou que tava rico? Em partes. E aí eu peguei e falei assim: tô indo embora pra São Paulo. Falou, tchau. Fica aí com teu milkshake. E fui. Ah, então isso aí foi uma forma de atacar, assim, tipo, tô indo lá viver minha vida de playboy e fica aí trabalhando, seu otário. E também é notícia! O Brog encontrou um suposto diamante pela rua e decidiu testá-lo para ver se era verdadeiro. Ele tem um aparelho que identifica se a joia é falsa e comparou com o anel de sua esposa. Olha só o que ele descobriu. Galera, eu tava andando no chão. Aí achei um diamante que caiu do anel de alguém. Olha isso. Tá vendo? Opa! Acabou de cair de novo. Aqui, ó. Tá vendo? É de um anel. Ó. Vamos ver depois se é de verdade ou se é falsificado. Mas não parece ser muito de verdade, não. Ó, galera, quando eu comprei essa aliança aqui, eu queria saber se os diamantezinhos dela eram originais ou não. E aí eu comprei esse negócio aqui, que mede o brilho, né, do diamante e diz se ele é de verdade ou não. E aí ele apita quando é. Você tem que deixar aqui no 4, ó. Quer ver?
Aí eu vou testar se o que eu achei é diamante ou não. Eu acho que não, porque não tem muito reflexo, mas vou mostrar pra vocês primeiro na aliança que é o de verdade. Calma aí, deixa eu deixar ela parada aqui. Aí, galera, então vamos lá fazer o teste aqui pra vocês verem como é quando é uma... quando é diamante de verdade, ó. Então, vou colocar aqui na ponta da minha aliança, ó. Vocês vão ver que ele vai apitar, ó. Tá vendo? Ó, na outra. Isso pra dizer que é diamante mesmo. Então agora, vou pegar o que eu achei aqui. Ó. E aí vamos ver. Não é diamante, é só um brilhinho só. Ih, não... nem mexeu. Aí, ó. Nada. Essa coisinha aí é só reflexo, tá? Bom, não era de verdade, mas pelo menos é um brilhinho que não serve para nada. Por isso que estava jogado na rua. Então é isso, galera. Essas foram as notícias do dia. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever. E até a próxima!